Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? O lugar onde eu comecei as minhas filmagens, aonde eu fiz a minha primeira filmagem no canal, certo? Que é a escola abandonada. Um lugar pancada que da última vez tiveram muitas manifestações aqui no local e eu resolvi estar voltando aqui, certo? Para tentar algo para vocês. Tem um tempinho já que eu não venho aqui, não recordo faz quanto tempo que eu gravei aqui, mas foi pancada filmagem aqui nesse local, certo? Eu vou estar contando rápido porque tem pessoas que estão chegando no canal, certo, pessoal? Então paciência aí para quem já é antigo, mas para quem está chegando, a história aqui do local, certo? Existe aqui uma via de acesso aqui, que aliás vai passar um carro, vou mostrar para vocês, ó. Certo? E essa via de acesso, pessoal, deixa eu segurar aqui a lanterna aqui, espero que não esteja atrapalhando bastante vocês aí na claridade, vocês estejam enxergando bem aí, ok? O que acontece, pessoal, há muito tempo atrás aqui, essa via era de terra e aqui muitos acidentes de carros aconteceram aqui. Pessoas faleceram aqui no local, certo? Nessa via. Cara, é um lugar, vocês não têm noção. E aqui, nessa escola que fica de frente com essa via, certo, pessoal? O que acontece? Essa escola aqui, há muito tempo atrás, as pessoas que eram da região, certo? Vinham estudar aqui. Pessoas estudaram aqui nesse lugar. Os professores deram aula aqui. Pessoas aprenderam. E eu fico feliz com isso, certo, pessoal? Só que com o tempo, ela virou uma escola abandonada, porque não houve mais pessoas aqui. O transporte entrou no local. Pessoas antes iam para a escola, pessoal, andava 4 quilômetros para andar e chegar até a escola, para vocês terem uma ideia. Então o que acontece? Opa, eu escutei barulho lá dentro, hein? É que vai passar muitos carros aqui, pessoal, vai atrapalhar um pouco. A gente está escutando aqui o local, certo? Aí vai passar mais outro carro aqui, caminhão, acredito. E isso aí atrapalha um pouco, ó, mais outro.
Então isso atrapalha um pouco a gente estar investigando aqui o local e tentando entrar em comunicação com algo. Mas eu escutei um barulho ali dentro agora, certo? Fez um puff, escutei um barulho ali dentro. Então o que acontece, pessoal? Deixa eu explicar para vocês. Depois da escola, certo? Que ficou aqui abandonado. O que acontece? Isso virou uma fábrica de sabão aqui, certo? E após essa fábrica de sabão, veio a ficar novamente abandonado aqui o local, certo? Aonde a igreja veio e deixou algumas coisas aqui. Foi quando eu fiz a minha gravação aqui, certo? Já tinha feito a primeira, a segunda, a terceira, não lembro qual que foi essa gravação que eu fiz questionando uma entidade aqui. Foi pancada a gravação aqui nesse local, que eu titulei como questionando uma entidade. Cara, aquela cadeira balançando foi impressionante, certo? Lugar pancada. Eu tô escutando algo ali dentro, certo? Mas eu preciso contar a história para quem tá chegando aqui no canal e conhecer sobre as tragédias que acabaram acontecendo aqui na frente e sobre a história aqui do local, certo, pessoal? A igreja veio retirar todas as coisas que ela tinha aqui no lugar, certo? E hoje o local se encontra da forma que vocês estão vendo aí. Pneus e mais pneus aqui dentro do local, certo? E é isso. Eu vou estar entrando aí. Eu espero a comunicação de algo aí nesse lugar, tá? Até porque eu acabei já escutando mais de uma vez algo ali dentro. Não sei o que que é, mas eu escutei, certo? Tenho que explicar para vocês também, tá? Que aqui, ó, logo nessa entrada, na minha primeira filmagem, eu escutei 3 estralos. E lá dentro, em um quartinho que tem lá, algo tentou colocar a mão dentro do meu bolso. Sem dúvida, o lugar aqui é pancada e eu espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Já passei tantas coisas aqui nesse lugar aqui, pessoal, que vocês nem imaginam. Pra quem é antigo no canal, lembra de todas elas, até mesmo os resgates que eu já fiz aqui nesse lugar. Eu peço licença aqui do local. Deixa eu acender essa lanterna de testa aqui pra ajudar também, tá, pessoal? É pouco, mas ajuda. Cara, já fumei até uma mussurana andando aqui, pessoal. Vocês não têm noção, cara, como isso aqui me arrepia. Ai, vi um calafrio nas costas agora. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. O jeito tá ficando o braço aqui em cima enrugado, ó. Olha isso, ó. Deu uma arrepiadinha aí, certo? Por eu lembrar aqui do que eu já passei aqui nesse local. Mas que existe algo aqui que permanece. Cara, quem relembra das cadeiras que havia ali, ó. Cara, as cadeiras foram lá pro fundo, outra foi pra lá, outra foi pra lá. Cara, foi impressionante o que aconteceu já aqui, hein, pessoal. É um lugar obscuro, sem dúvida, aonde já tiveram muitas atividades paranormais aqui no local. Atividades poltergeist. E talvez algo numa demonologia. Olha isso. Cara, olha a espessura desse pneu que tá aqui. Isso aqui já é enorme, ó, de caminhão. Olha isso, ó. Eu vou colocar aqui minha mão aqui, ó, para vocês entenderem. Olha isso, para vocês entenderem a espessura do pneu. Olha isso. Cara, você é louco, mano. Bizarro. Cara, dá pra deitar aí dentro. Bom, mais uma vez eu peço licença aqui do local. E se tiver algo aqui me ouvindo, que se comunique comigo. Porque eu já me arrepiei quando entrei aqui, hein. Eu já me arrepiei quando entrei aqui. Thank you.
detalhe, olha isso. Da última vez não estava assim. Tiveram muitos pneus aí. E isso aqui não tinha essas velas aqui. As velas que tinham aqui era essa aqui. Uma ali. E se eu não me engano pra lá. Bom, eu preciso ser sincero com vocês de uma coisa, tá, pessoal? Tá? O que acontece? Deixa eu explicar pra vocês. Eu consigo entrar em uma comunicação assim, certo? Baixando a frequência, entrando em uma comunicação no local. Até mesmo a primeira... A primeira coisa que eu sinto quando eu chego é enrugada a forma que vocês vê que o meu braço fica. Essa é a minha sensibilidade mais forte que eu tenho, certo? Mas uma coisa que eu preciso explicar para vocês é que quando tem igual esses caminhões passando aí de madrugada, porque é trabalho deles, cara, não tem jeito, estão indo para tudo que é lado, ó, mais um. O que acontece? Isso me atrapalha bastante. Vocês viram aí, né? Isso me atrapalha bastante a estar tentando entrar em comunicação aqui e entender um pouco mais sobre algo próximo a mim aqui, tá, pessoal? Porque até agora eu não vi um vulto aqui próximo a mim, que é o que eu também vejo. Tenho essa sensibilidade dos braços e ver um vulto, eu vejo isso com facilidade, certo? Mas eu não estou tendo essa comunicação. Então, se algo não acontecer aqui, paciência, né? Olha isso, olha aqui, ó. E tá colado, olha isso. Espero também a paciência de vocês, tá, pessoal? Porque eu já venho de outras filmagens hoje na noite. Tô bem cansado, certo? O corpo já tá exausto. Hoje eu fiz duas filmagens, essa aqui tá sendo a terceira filmagem. Então, quer dizer, eu tô bem exausto hoje, certo, pessoal? Tô cansado dessas filmagens dessa noite. Já era pra estar em casa, mas estou aqui fazendo a gravação pra vocês, porque eu batalho por esse canal. E eu espero o reconhecimento de todos. Tamo junto. Vou estar mostrando pra lá, tá, pessoal? Depois eu vou voltar aqui. Eu vou aproveitar isso aqui, ó. Olha isso. Velas já derretidas aqui no local, certo? Aonde eu vou estar vindo aqui. Eu vou estar acendendo essas velas aí, ó. A cabeça tá doendo bastante também. Que é aquilo? Não lembro daquele jeito. Você é louco. Só de pensar que aqui um dia já tiveram muitas crianças estudando, professores dando aula. Não dá nem pra acreditar, né, pessoal? Hã? Campainha tocando, horário do recreio, do lanche. E hoje é um lugar assombrado aqui, ó. Pelo passado de coisas que aconteceram. Se existe algo aqui próximo de mim, que se comunique agora, nesse momento. Ops, escuta. Olha isso, olha aqui, olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso, olha isso, olha o jeito que tá mexendo essa porta, cara. Cara, impressionante, dá uma olhada nisso, pessoal, olha aqui, ó.
E se vocês repararem lá o fundo, ó, não tá ventando, hein? Olha lá, não mexe a folha lá no fundo, ó. E olha o jeito dessa porta aqui, ó. Olha isso, cara. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. É isso. O porquê da vossa presença aqui? Olha isso, pessoal. Dá uma olhada no jeito que tá mexendo essa porta, cara. Olha isso, cara. Impressionante, minha nossa. Cara, isso arrepia até minhas canelas, cara. Vocês não têm noção. Se aproxime mais de mim aqui agora. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Olha isso. Olha isso. Ai, nossa. Olha isso, pessoal. Olha isso. Opa, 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 opa. Impressionante. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Na nossa frente, pessoal. Na nossa frente, cara. Parece que agora eu vi algo aqui. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento é esse, minha nossa? Olha aqui, pessoal, olha aqui, ó. Eu vou mostrar aqui, enrugando na frente de vocês, ó. Olha aqui, enrugando na frente de vocês, ó. Olha o jeito que o couro ficou aqui, ó. Olha isso, ó. Você é louco? Eu vou aproveitar aqui o que está acontecendo, certo? Eu vou estar posicionando essa câmera aqui, certo? Acendendo essas velas e tentando algo aqui para que isso venha. E me mostre algo maior aqui nesse local. Está deixando essa câmera aqui, pessoal. Certo? Deixa eu ver se ela tá pegando lá. Eu acredito que sim. Isso. A lanterna pode ficar aqui também. Peço licença aqui no local.
comunique, espírito. Se comunique o que há aqui no local. Entre em comunicação comigo, espírito imundo. Se comunique aqui. Tem algo se aproximando aqui, pessoal. Vocês podem ter certeza, eu estou sentindo uma dor forte nas costas. Tem algo se aproximando, eu escutei algo ali. Eu sei que vós estáis aqui me ouvindo. Então se comunique comigo. Me afastando aqui, tá, pessoal? Tô me afastando aqui, ok? Que há aqui no local, se aproxime-se aqui desse lugar.
está me afastando aqui. Impressionante, não é, pessoal? Dá uma olhada nisso. Você é louco? Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Aí, olha isso. Você é louco. E aqui, ó. Opa, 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 opa. Ah, minha nossa. Olha isso, pessoal. Não estão deixando só pneu aí. Mas tem alguém que tá colocando alguma coisa aqui, ó. Olha isso, cara. Ah, olha isso, cara. Opa. Ah, minha nossa. Cara, que cheiro forte, pessoal. Cara, vocês não têm noção que cheiro forte aqui, ó. Escuta, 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 escuta. Escuta. Isso, pessoal! Cara, impressionante! Impressionante, cara! Olha isso, cara! Ah, olha isso, cara! Opa! Ah, minha nossa! Cara, que cheiro forte, pessoal! Cara, vocês não têm noção de cheiro forte aqui, ó. Escuta, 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 escuta. Escuta. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante, cara.
pessoal. Cara, me arrepiei inteiro. Opa! Cara, eu vi algo aqui, ó. Eu vi algo. Opa! Cara, dá uma olhada aqui, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada, deixa eu acender a lanterna de testa aqui pra não ficar reluzindo. Olha isso, ó. Vou apagar essa outra. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Cara, olha isso! Dá uma olhada! Dá uma olhada, pessoal! Olha isso! Olha isso! Cara, olha isso, cara! Eu tô impressionado, pessoal! Você é louco! Eu tô finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.